Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, no vídeo de hoje eu vou ensinar como que se faz um negócio bem legal. Eu vou ensinar como que se faz coxinha de frango. Coxinha é um negócio bem simples, bem rápido e de fazer. Eu vou ensinar na realidade como que faz todo o processo. A massa, é preparar a carne, tudo. Mas aí ia ficar um vídeo muito cansativo. Então eu decidi fazer os vídeos assim, por etapa. Ensinei primeiro como que faz a massa, como cozinha o peito do frango. E aí agora, na sequência, eu vou ensinar para vocês como que se faz o restante. E para a gente fazer nossas coxinhas, aqui estão os ingredientes que nós vamos utilizar. Cebola, para fazer o nosso recheio, cheiro verde, salsinha e cebolinha, ovo para empanar, farinha de rosca para empanar, o peito de frango, aqui ele está congelado, mas a hora que eu for mostrar para vocês, ele já vai estar cozido, já vai estar desfiado. Margarina, farinha de trigo, e sal. Então, aqueles que acompanham o canal, tem os vídeos que eu ensino a fazer tudo isso daqui, a massa e o peito do frango. Agora, nós vamos dar continuidade e fazer a própria coxinha, tá bom? E a quantidade dos ingredientes que vai tudo, já vai estar no final do vídeo, tá bom? Então, eu vou dar continuidade aqui e na sequência eu volto a mostrar para vocês. Então, até daqui a pouquinho. Bom, pessoal, então agora nós vamos preparar o nosso peito de frango para a gente fazer a nossa coxinha. Então aqui, olha, eu tenho uma colher bem cheia de margarina. A gente já vai colocar aqui dentro a cebola. A cebola aqui dentro, ela tá cortada bem pequenininha para que a hora que as pessoas comam, não ficam mastigando um pedaço de cebola na boca. Então nós vamos deixar ela cozinhar. A hora que ela mudar aqui as características dela, eu volto a mostrar para vocês, tá bom? Bom, pessoal, olha para vocês ver a cor que tá a nossa cebola. Ela já tá fritinha, né? Então agora nós vamos colocar nosso cheiro verde. Bom, olha, ele deu uma murchadinha. Agora, olha, nós vamos fazer isso aqui, ó. Ó o nosso peito de frango cozido e desfiado. Bem desfiadinho esse peito de frango, tá tão bonito. Daí a gente vai fazer isso aqui, ó. Se quiser, você pode colocar aqui também um pouquinho de colorau. Eu vou colocar uma pitadinha de colorau aqui. Aqui não tem segredo, aqui agora é isso aqui, ó, que vocês vão ver. É só misturar todos os ingredientes. Ó, o sal, nós vamos fazer isso aqui, ó. Pitadinhas assim. Para até chegar no ponto de sal que você queira. Então, ó, eu vou terminar aqui, misturar tudo. E na sequência eu já volto a mostrar para vocês. Bom, pessoal, olha aí para vocês verem. O meu recheio de coxinha tá pronto, ó. Uma proporção boa. O sal já tá do jeito que eu quero. Mas aqui, olha, vamos supor, se você quiser, você pode acrescentar uma colher de requeijão cremoso, daquele queijo cremoso, ela vai ficar um pouquinho mais cremosinha o teu frango. Pode acrescentar também duas batatas moídas no meio, faz o purê da batata e acrescenta aqui no recheio, ele também fica um recheio bem, bem cremosinho, fica diferente, entendeu? Então, ó, vou esperar esfriar aqui. E na sequência a gente já começa a montar nossas coxinhas. Tá bom? Então até daqui a pouquinho. Bom, pessoal, então aqui agora, olha, nós vamos começar a bolar nossas coxinhas. Então, ó, o que que nós vamos precisar? Massa, o frango desfiado, uma vasilha, eu tô com esse pires aqui, com essa potinho, com um pouquinho de óleo para você molhar na mão, para a massa não grudar na tua mão. Ovos, eu tenho aqui ovo batido e aqui a farinha de rosca pra gente embolar nossa coxinha. Bom, pessoal, então vocês vão fazer isso aqui, ó. Vai pegar um pouquinho de óleo, ó. Vai passar na mão. Vai embebedar a tua mão, ó. Aí você vai fazer isso aqui, ó. Pegar uma quantidade boa, que você acha que é o tamanho de uma coxinha que você queira. Você vai fazer isso aqui, ó. Ó. Fez uma bolinha, ó. Faz um igual um coxinho assim. Aí você vai pegar a quantidade de carne que você queira, ó. Não seja muito fazer umas coxinhas com pouca carne. Se você fizer com pouca carne, a turma vai... Principalmente se você for fazer para vender. Ó, colocou ali... Desculpa, eu fui fechando sem falar. Puxa assim, ó, de fora para dentro, ó, com a mão, ó. E você já vai tendo o formato da tua coxinha, ó. Olha para vocês verem como é bem simplesinho de fazer. E ó, para vocês verem.
É bem simplesinho de se fazer. Deixa numa forma assim do lado, ó. Põe numa forminha do lado, para que depois, na hora de você empanar ela, você empane tudo de uma vez só. Ó, mais um pouquinho de massa aqui, aqui tem muita massa. Então a gente tira um pouco, faz uma bolinha, ó. Eu vou fazer devagar para vocês verem, para vocês acompanhar, porque se eu for fazer, ó, vocês não vão acompanhar eu como que eu vou fazer ela naturalmente. Então, vou fazer ela bem devagar para vocês verem como que é. Olha, fez uma bolinha, você põe um buraco, faz um buraquinho no meio, ó. Aí vem com a, eu vou pegar com a mão, aí, mas você pega com a colherzinha, ó. Colocou a quantidade de recheio que você queira, aperta aqui no meio. Aí você vai puxando, ó, de fora para dentro, ó. Ó, de fora para dentro, olha lá. Praticamente já tá formada a tua coxinha, ó. Aí você só vai dando alisada nela, uma embolada nela, para ela não ficar com o lado, para ela ficar lisinha, ficar uma coxinha bonita, uma coxinha uniforme. Olha para vocês verem que tamanho que ficou. Então, eu vou fazer todas as coxinhas aqui. Eu acho que já deu para vocês perceberem como que se faz, ó. Ficou um tamanho bom. Isso aqui é do tamanho daquelas coxinhas que vendem em bar. Se você quiser, você pode fazer menor. Fica a seu critério. Então, ó, eu vou fazer aqui. E na sequência, eu vou pôr todas aqui do lado. E na sequência, eu vou mostrando para vocês como que vai ficando. Bom, pessoal, aqui, olha, estão emboladas todas as nossas coxinhas. Aquela quantidade de massa que eu fiz ali, eu vou falar no final para vocês quanto que foi, ela me rendeu, olha, 30 coxinhas de tamanho grande, tá? Ó, ó o tamanho da minha mão, e olha o tamanho da coxinha para você ver. Essas coxinhas aqui é daquelas do tamanho que é vendida no bar, entendeu? Se você for fazer quantidade menor, vai render mais, entendeu? Então agora eu vou fazer o seguinte, coxinhas emboladas, ó. Eu deixei um ovo batido. A gente vai fazer isso aqui, ó. Vai passar no ovo, ó. Vai dar uma passadinha no ovo. E já vem aqui, ó. Do lado, ó. Farinha de rosca. Esse é um passo muito importante que você faça. Porque é isso aqui que vai deixar a tua coxinha crocante. Então, ó. Embola bem. Olha pra você ver. Que bonitinha que ela ficou. E vem e coloca aqui do lado. É importante você deixar um espaço bem generoso na sua assadeira. Para que você possa manusear ela. Ó, embolei no ovo, farinha de rosca, ó. Ó, para vocês verem. Ó. Vamos pôr aqui do lado, ó. Então, olha, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer isso com todas as minhas coxinhas, e conforme eu vou fazer com todas elas, daí na hora que eu for fritar, aí eu volto a mostrar para vocês. Bom, pessoal, aqui, olha, estão todas as minhas coxinhas, tudo empanadinha. Agora aqui só falta fritar. Bom, pessoal, então aqui, olha, agora a gente vai se preparar para fritar nossa coxinha. Numa panelinha, eu coloquei uma garrafa de óleo. Bom, pessoal, aqui é o seguinte, ó. A temperatura para você fritar a coxinha, ela é diferente da de você fritar o pastel. Então, eu ia falar, ó, pode jogar aqui dentro um palito de fósforo e acender. Não, se você fizer isso, vai queimar tua coxinha. Então, ó, você viu que ele tá bem quentinho? Você já vai fritando ela devagarzinho. Ó, a minha já chegou no ponto. Então, ó, vamos pôr ali. Vamos pôr no máximo 3. Que daí você tem espaço pra virar, tem espaço pra trabalhar com ela ali. Então, ó, vamos deixar ela fritando. Conforme ela for modificando aqui, eu vou mostrando pra vocês. Olha lá pra vocês verem, ó, como ela frita bem rapidinho, ó. Aqui, ó. Praticamente, se eu quiser, eu já posso tirá-la. Olha para vocês verem a cor que ela está. Bem douradinha. Então, ó, já posso tirar essa. Vamos tirar. Vamos deixar ela aqui, ficando aqui do lado, para escorrer um pouquinho do óleo. E a gente vai fritando de 3 em 3. Então, mais 3. Pôr direto aqui. Não façam isso. É que eu sou meio abusado. Tem hora que eu pago o preço também. Pronto. Eu vou fritar o restante aqui. A hora que eu terminar de fritar, eu volto a mostrar para vocês. Bom, pessoal, aqui, olha, acabei de fritar todas as minhas coxinhas. Olha para vocês verem a cor que ela ficou. Bem douradinha. Bem legalzinha, olha.
Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou cortar uma aqui no meio para vocês verem como que ela ficou. Olha. Olha para vocês verem como ficou cremosa. Olha, não dá nem para tirar da faca, ó. Olha, para vocês verem como que ficou por dentro, olha. Agora, vamos ver se ela ficou cremosinha. Crocantinha, ficou. Bem crocantinha. Olha, uma receitinha bem simples. Uma receitinha bem fácil de você fazer. Olha para vocês verem como ela fica bem, bem cremosinha assim, ó. A massa dela, ó. E que com certeza você vai fazer sucesso na sua mesa. Espero que vocês tenham gostado. Que eu tenha sido bem simples, bem rápido e bem objetivo em ensinar para vocês mais essa receita. É, gostou? Dá um like. Se inscreve no canal. Clica no sininho para que você possa receber minhas receitas no mínimo 2 vezes por semana. E deixa seu comentário, que seu comentário para mim ele é muito importante. Simples e Saboroso, canal que te ensina a cozinhar passo a passo. Obrigado e até a próxima receita. Olha para vocês verem como ela ficou bem bonita e bem sequinha.